A segurança da sua casa é a segurança da sua família. A Moneybox disponibiliza de uma linha completa de cerca elétrica, câmeras de vídeo monitoramento e alarme residencial. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e deixe a sua casa mais segura. Olá, você confere agora os destaques dessa quarta-feira, 11 de janeiro. Na noite de terça-feira, a Brigada Militar recuperou aqui em Tapes um veículo roubado em Canoas. O homem foi preso e um veículo recuperado pela equipe do Batalhão de Operações Especiais na noite dessa terça-feira, 10 de janeiro, em Tapes. Segundo o comunicado do 30º Batalhão de Polícia, a equipe realizava patrulhamento da rua General Osório quando abordou o indivíduo identificado pelas iniciais MSB, que estava em frente à sua residência. Os policiais, após a abordagem ao indivíduo, verificaram a garagem de sua casa, onde localizaram um veículo Palio cinza, placas HAY3572, do município de Canoas. Após consulta ao sistema, foi constatado que o veículo estava em ocorrência de furto. Foi dada voz de prisão em flagrante e o suspeito foi encaminhado à delegacia de polícia para o registro da ocorrência. A vice-presidente da colônia Z43 confirmou que o Ministério da Pesca deve liberar em breve o pagamento do seguro defeso, pelo menos para 30 pescadores de Tapes. Desde segunda-feira, a gente tem boas notícias, onde, em relação ao Ministério da Pesca, que estava com problemas, já foi solucionado. Agora a gente está no aguardo da Receita Federal, que é difícil do pessoal entender que não tem um culpado. Isso é o sistema, as informações se batem, enquanto não chegar no sistema, não é liberado. Mas, graças a Deus, pelo menos em torno de uns 30, a gente já conseguiu liberar desde segunda para cá. Quantos pescadores ainda lutam, ou vocês ainda trabalham para resolver essa questão? Em torno de uns 35 pescadores ainda aguardam, porque estão trancados na Receita Federal, matrícula do SEI. Ainda continuam com a mesma situação. Mas não só o nosso município, tem vários outros que também estão no aguardo. E o prefeito Silvio Raffaele foi eleito presidente da Associação dos Municípios da Costa Doce. E a gente pretende fazer um trabalho muito forte pela região. E entendemos ontem que o conjunto de prefeitos que estava na reunião consolidou isso, e mesmo o que não estava, que não pôde estar, que é o de Guaíba, se comprometeu conosco em assinar embaixo do que nós decidisse na reunião. Então, estamos muito felizes aí por poder representar a região e, com certeza, trabalhar não para uma cidade, mas para o conjunto, nesses 13 municípios, que tenho certeza que vai dar resultado. Confira a entrevista completa com o prefeito amanhã em www.lagoatv.com. Fique agora com a previsão do tempo. Uma massa de ar seco de origem polar deixa o tempo firme no Rio Grande do Sul e no leste de Santa Catarina nesta quinta-feira. Faz bastante sol nestas áreas e não há expectativa de chuva. O calor vai dar uma refrescada na madrugada e também ao amanhecer, mas depois, com a presença do sol, esquenta bastante e as temperaturas ficam elevadas durante a tarde. Essas e outras notícias você confere em nosso site e em nossas plataformas digitais. Tenham todos uma boa noite.